Chegou a cambada aí, ó. É, ó. Aqui é todo telefone. Olha aí, ó. Fala, meu guri. Aí, vamos que vamos. Aí, ó. Tamo aí, ó, fogueirinha. Botei uma coberta pros cachorros. É isso aí. Só que eu acho que como tinha muito vento, jogou o vento, começou a pegar fogo nas cordas, os bagulho explodiu. O vento soprou fogo. E no caso, veio de soprar ele pra cima só, ele foi pro lado e começou a pegar fogo no coisa. E aí começou assim do nada, rebentou tudo, só caiu o cesto. Deita e dorme. Ai, tá com você. Ai, mãe. Esse cara é só dormir. Ela não conseguia dormir. Esse cara